Que, agora, a 23 é de fatoração. Tá? Celular 2, 23. Toda vez que eu tiver um x2 menos 9, eu quero saber que número que dá aquilo ali. Isso aqui não é um quadrado menos outro? Importantíssimo para o instituto isso aqui. Não é um quadrado menos outro? Toda vez que tiver um quadrado menos outro, vai virar uma soma vezes uma diferença. Que número ao quadrado é x2? Que número ao quadrado é 9? Tá? Isso chama fatoração.